amigos, estamos de volta com o nosso quadro musical. E hoje nós vamos homenagear uma cantora, uma intérprete que realmente essa faz parte do passado. Essa marcou seu nome na história musical, não só na história musical, como também na história da televisão aqui no Brasil. Araci de Almeida, conhecida jurada do programa Show de Calouros, apresentado por Silvio Santos, também fez parte do jurado do Chapéu. E nós vamos ver Araci de Almeida hoje aqui no nosso quadro musical. Vejam só, quem não viu vai ver Araci de Almeida atuando como jurada no Show de Calouros. Vejam só um pedaço. Vivo. Qual o melhor jurado de televisão? Vamos aos três nomes mais votados. Araci de Almeida, quanto vale Araci de Almeida? O homem que come cine vivo. Dino, se eu vou no golpe dele, eu vou não dar é nada pra esse cara de pau. É isso aí. Vai pedir a maca, coisa nojenta. Bem, meus amigos, só que nós não vamos apenas homenageá-la assistindo a sua atuação como jurada no Show de Calouros, não. Nós vamos também assistir a Araci de Almeida cantando duas canções inesquecíveis, duas canções muito conhecidas. Vamos ver a Araci de Almeida cantando aqui no nosso resgate musical, aqui no nosso quadro musical. Acompanhe a bela interpretação Araci de Almeida no seu vídeo. Sofrimentos meus. Não, não me diga adeus. Pense nos sofrimentos meus. Se alguém lhe der conselhos pra você me abandonar, não devemos nos separar. Ah, não vá me deixar. Que a saudade é cruel quando existe amor. Não me diga adeus. Pense nos sofrimentos meus. Não, não me diga adeus. Pense nos sofrimentos meus. Abandonar, não devemos nos separar. Ah, não vá me deixar, por favor, que a saudade é cruel quando existe amor. Não me diga adeus, pense nos sofrimentos meus. Tudo que é seu, seu amor, seus trapinhos, junte tudo que é seu e saia do meu caminho. Nada tenho de meu, mas prefiro viver sozinha. Nosso amor já morreu, a saudade se existe é minha. Tinha até um projeto no futuro um dia. Nosso mesmo teto, mais uma vida brigaria. Fracassei novamente, pois sonhei, mas sonhei em vão. E você, francamente, decididamente, não tem coração. Junte tudo que é seu, seu amor, seus trapinhos.
já morreu. A saudade, se existe, é minha. Tinha até um projeto no futuro. Um dia, nosso mesmo teto, mais uma vida brigaria. Fracassei novamente, pois sonhei, mas sonhei em vão. E você, francamente, decididamente, não tem coração. Bem, meus amigos, se você tem algum tributo, se você tem alguma homenagem, se você quer que nós façamos alguma homenagem a algum artista, mande a sua ideia, mande a sua sugestão, faça que nem a Celina quem mandou, quem pediu que nós fizéssemos um tributo a Araci de Almeida, e aqui está registrado o tributo a Araci de Almeida. A todos vocês, meu muito obrigado, e estaremos de volta com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição. We'll be right back.